O sindicato pede para vocês aguardarem hoje do lado de fora. Nós precisamos fazer uma assembleia com todos os trabalhadores, com os acidentados, com os estáveis, com o pessoal efetivo, com o pessoal administrativo, com o pessoal terceirizado. A quantidade de trabalhadores efetivos está sendo cada vez mais, está diminuindo mais, porque está tendo demissão dos efetivos e contratando terceirizado. Pedimos a cooperação de todos os trabalhadores. Aguardam aqui fora. O presidente do sindicato vai fazer uma assembleia com todos vocês e consultar vocês com relação à data da paralisação para o dia 13. A ideia é marcar uma paralisação com espaço de tempo para se resolver isso de forma dialogada. Coopere com você mesmo. Ajude a defender o seu emprego. Ajude a defender os seus direitos. O que está ocorrendo aqui dentro da Voit, que tem chegado as denúncias do sindicato, é que ela está mandando embora trabalhadores, trabalhadoras e contratando trabalhadores como temporário ou terceirizado. Isso é precarização. Isso é contra os trabalhadores. Hoje, nós estamos numa luta, e vocês têm acompanhado isso, uma resistência contra as reformas que o governo quer fazer, principalmente na aposentadoria, na previdência, mas também nos direitos dos trabalhadores. Então, se nós nos organizarmos para enfrentar essa reforma, com certeza nós vamos perder o pouco ainda que nós temos. Não é só Voit. Então, se esse negócio pega, nós vamos ter toda a categoria da indústria, não vou falar nem só metalúrgica, da indústria, terceirizando. Sabe por quê? Porque na semana passada o índice de desemprego em São Paulo chegou a 16%. E a média de você ficar desempregado hoje é de 8 meses. E quando você retorna para dentro da empresa, você perde 21% do salário. Então a situação do Brasil hoje está desse jeito. Estão se discutindo no Congresso Nacional a legalização da terceirização. Quem ganha com isso? Quem é dono das terceirizadoras? A empresa foi e ganha. Tudo que acontece numa empresa grande, de positivo ou de negativo, repercute nas pequenas. Se essas empresas grandes estão fazendo o que estão fazendo, mandando embora trabalhador acidentado, está mandando cipeiro, está mandando companheiro com doença profissional, está terceirizando, isso é uma orientação. Isso é uma orientação do sindicato patronal, isso é uma orientação da Confederação Nacional da Indústria, isso é uma orientação para tirar direito dos trabalhadores, que vai repercutir para todos os demais trabalhadores. Essa situação que acontece aqui na Voit é para precarizar, tirar direitos. Ao invés de nós estarmos caminhando para frente, nós estamos caminhando para trás, nós estamos retrocedendo. Ao invés de nós organizarmos o sindicato dentro da fábrica para o trabalhador ter mais direitos, melhor qualidade de vida, nós estamos aceitando a precarização com medo de ser demitido. Mas é você, trabalhador, que tem um papel preponderante na decisão desse campeonato. Não basta apenas a insatisfação. Nós temos que partir para a ação. E a ação tem que ser essa paralisação dia 13, porque nós já não aceitamos mais ser jogado para cima e para baixo como lixo. Dia 13 de fevereiro, levanta os dois braços. Essa
aprovação significa que está tendo gente de coragem dentro da fábrica. E é a partir desses companheiros de atitude e de coragem que nascem os quadros que representam a classe trabalhadora.